Ó, tô aqui reagindo a esse vídeo de cravo. Eu gosto de ver espremendo cravo. Olha, tô aqui tomando um chazinho com leite, chamate com leite, comendo pãozinho. Eu assistindo esse vídeo, olha. Que vídeo maravilhoso, olha. Aperta, dá um furadinho nele, aperta e pula pra fora. Não é que tanto. Olha, quem gosta de sushi? Nu? Que isso? Olha. Nu, que tanto. Olha que bitelo. Nu. É muito cravo. Como é que sai assim? Como é que sai fácil assim? Ó, espetou ele, apertou. Olha como é que o bicho espirrou pra cima. Olha como é que sai fácil. Ó, espetou, apertou, pulou. Ó, esse tava cheio. Comendo um biscoitinho aqui, tomando um chamate com leite, enquanto assisto esse vídeo. Biscoitinho de maisena. Olha. Que gostoso o peixe. Ó. Esse é difícil. Ó. Esse é pescoço. Vamos, sai. Sai da toca, meu filho. Sai da toca. Ó, esse foi fácil. Não, que relaxante. Olha. Nu. Ó, esse só até sangue. Olha. Ai, merda. Ó. Tem é muito. Como é que aparece tanto cravo assim? Ó, tem é muito. Comichão. Força. Força que sai. É muito bravo. Só dá uma espetadinha nele que ele solta pra fora. Olha que grande. Esse é bitelo. Ó, esse assim é o mais gostoso de apertar. Sai fácil, fácil, vai. Vai, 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 vai. Tem a pontinha preta.
Ó, como é que você... Ó. Só o fácil. Se pode juntar que... Depois de tirar tudo, dá um balde. Dá um balde só de cravo. Fazer sabonete. Que é gordura. Ó. Os comichão tá... Tá grande, tem muito. Eu vi na internet que os cravos é porque entope os poros, aí vira gordura. Por isso que dá cravo. Não sei se é falta de limpar ou não, pele muito oleosa. Ó. Aí você conta com a agulha com força. A faquinha com a agulha com força. Sai até sangue. Nu. Ó. Por que aparece tanto cravo assim? Eu já tive alguns, mas muito pouco. Agora não tem mais não. E minha pele é bem melhor, olha. Parece um largato. Força. Olha que tanto na lua. Ó, só dá uma espetadinha nele que ele... Olha. Parece um bicho. Enquanto isso, eu vou te comendo meus biscoitos aqui que eu tô com fome. Meu Deus, meu, que tanto. Nu. Olha. Passa aqui no biscoito. Ó, deu até sangue. A lua fica cheia de cravo. Será que eles voltam de novo? No mesmo lugar que tira? No mesmo lugar não deve voltar não. Pele muito.